Yeah. Esperar aqui o time aqui pra entrar. Fundo de pedra, ó. Vou gravar um tubo teu, de GoPro. É. Pro Onda, Bela. Tudo bem? Lei, tomei um anjo na cabeça pra entrar. Como? Ele pumba, pumba. Não. Puxa, tu pra entrar. Só aquecendo. Uhul! E aí, galera, uma alta. Tudo de pé. Nas ondas, espera isso, hein? Eu pego uma boa. Que é tudo pedra essas bolhas. Filmei, tava aqui, ah! Achei que ia sair. Sim, ela deu tipo um bump. Altas ondas, galera. Essa menorzinha. Pera aí. Se inscreve e tô falando pra câmera, cara. Ele tava perguntando, ó, que é fundo de pedra nervoso. Vou ver se eu fui aqui dentro pra vocês verem. Peraí.
pedrinha na cabeça ali. Woohoo!